A gente tava falando com uma amiga nossa, a Beth, e a minha filha Anitta perguntou pra Beth: os seus filhos te acham bonita? E a Beth não tem uma autoestima muito elevada e disse: eu acho que não, acho que eles me acham feia. E aí a Anitta perguntou: mas você diz eu te amo pra eles? Você abraça eles? Porque isso faz toda a diferença pra uma pessoa nos achar bonita. E eu achei super bonito isso, quando a minha filha meio que sacou isso, que o eu te amo tem poder. Uma das vantagens de trabalhar em casa é que eventualmente eu tô de tarde em casa, ela tá fazendo o tema e eu tô trabalhando, escrevendo. E às vezes ela grita lá do quarto: pai, te amo. E tipo, é a melhor coisa de se ouvir, cara. É muito poderoso. São só três palavras, mas as pessoas têm medo delas. São só três palavras, mas a gente não percebe como elas são poderosas. Como um eu te amo muda vidas. Eu me lembro quando eu falei pela primeira vez para minha madrinha no telefone, falei: eu te amo. E aquilo foi super impactante para ela. Ela passou, todas as vezes que a gente se fala por telefone hoje, ela fala: eu também te amo, eu também te amo. Muitas vezes ela não tinha ouvido e ela não falava, porque a gente só dá o que a gente recebeu um dia. Eu me lembro quando eu comecei a namorar minha esposa, Ana, e eu falava: eu te amo. E aquilo era poderoso, e aquilo nos deixou mais próximos. A coragem de dizer eu te amo nos deixou mais próximos e fortaleceu o nosso relacionamento. Eu me lembro uma vez que a Anitta estava com o pai da Ana, meu sogro, e disse: eu te amo, vovô. E eu acho que meu sogro nunca tinha ouvido isso, cara. E ele começou a chorar. E aquilo foi muito forte para ele. E ele tentou começar a falar para os filhos: eu te amo. Mas não conseguia. Ele tentava falar, mas ele ficava constrangido. Ele achava bobo. É que o eu te amo é tão poderoso que as pessoas têm medo. O meu sogro morreu sem falar eu te amo para os filhos. Eu tenho certeza que ele se arrependeu disso. O eu te amo, ele constrange. O eu te amo, ele liberta. O eu te amo tem poder. E nunca é tarde para começar a praticar.